Esse país é uma ilha com praias paradisíacas. Fica pertinho do Brasil e não precisa de visto. Está fora da rota dos furacões e pode ser visitado o ano todo. Você pode nadar com tartarugas e a vida marinha é incrível. Por aqui, o jogo é legalizado e tem muitos cassinos. Tem hospedagem para todos os gostos e bolsos, mas o forte são os resorts com mega infraestrutura. Os idiomas oficiais são papiamento e holandês, mas também falam inglês e espanhol. A moeda oficial é o florim, mas o dólar é aceito em toda a ilha. A população é muito cordial e simpática e o lema aqui é uma ilha feliz. Isso é Aruba, uma das ilhas mais seguras do Caribe.